Nossa ancestralidade é a voz que fala dentro de nós. Um sussurro que se escuta no silêncio da mente, com os sentidos da alma. Os espíritos viajam, atravessam o túnel do espaço-tempo e se conectam aos filhos, netos, bisnetos, tataranetos, através dos sonhos e da memória. Shhh.
escuta, pode ouvir bem sutilmente essa voz dentro de você? Não? Pois nós sim. Morávamos aqui. Éramos muitos, milhares. Vivíamos em conexão com a nossa ancestralidade, em harmonia com a natureza. Éramos guiados por nossos ancestrais. Não conhecíamos outras culturas. Não éramos agricultores. Não criávamos animais em cativeiro para o abate. Não conhecíamos cercas ou muros. Éramos caçadores, pescadores, coletores, nômades. Tínhamos nossa própria língua. De nada sabíamos da cultura dos não indígenas. E eles de nada sabiam de como conviver com as diferentes espécies de animais e plantas do nosso ambiente. Nos tocaram, nós tocamos. Nós morremos aos milhares. Foi rápido. Não entendíamos o que estava acontecendo. Não entendíamos a sua língua. Parecia uma guerra biológica. E era uma pandemia de sarampo. Nós não conhecíamos remédio para aquilo. Podem imaginar o que seja uma pandemia, não podem? Sim, hoje eu sei que podem. Tivemos que inocular os seus remédios para sobrevivermos. Tivemos que inocular a sua cultura para nos mantermos vivos. Aprender a cultivar a terra com comida de branco, arroz, feijão, café, açúcar. Fazer acordos, ceder, fugir, matar ou morrer. Não havia mais tempo para caça, não havia mais tempo para pesca e não havia mais tempo para os rituais. E assim, não ouvíamos mais a voz dos nossos avós. Logo, eles chegaram aos montes, milhares e milhares deles. Vieram atrás de terras, riquezas. Acreditavam que não havia ninguém morando nessas terras. E diziam, terras sem homens para homens sem terra. Terras sem homens para homens sem terra. Terras sem homens para homens sem terra. E não foi a primeira vez que aconteceu. Já haviam chegado antes, de diversas cores, línguas e costumes. Primeiro vieram atrás da borracha, o ouro branco. Agora, vinham atrás da tal terra roxa, sem saber que a primeira coisa que encontrariam seria muito pó e poeira vermelha debaixo de toneladas de árvores derrubadas. Não conheciam nossa terra preta. Abriram rodovias. Estradas, construíram casas. Todo homem quer viver com dignidade e sobreviver aos desafios naturais. Sim, qualquer que seja ele, todo homem tem o direito de viver, de manter a sua família. E assim vieram aos milhares, uns guiados pela ganância, ignorância ou fuga. Mas há outros que vieram por esperança. E estes ficaram por amor. E hoje são como os nossos avós. Vieram antes de nós e abriram o caminho. E assim se fez. Uma nova estrela no azul da União.
E dessa união nasce a nossa gratidão. Dentro desse novo Estado, olhamos para trás e nos damos conta de que Rondônia se fez de mãos calejadas. Venham brasileiros de todo o Brasil. Venham gente de todos os povos. Rondônia lhes oferece trabalho, solidariedade e respeito. Ô, meu filho, você vai pra onde? Pra Rondônia, mãe. Pra terra da esperança. Lá nós vamos plantar, nós vamos colher. E ó, eu ainda volto pra te buscar, mãe. Mas, meu filho, como assim? Mãe! Vem cá. Olha o bocado de gente indo pra lá, mãe. Mãe, nós vamos trabalhar muito. Mãe, a gente vai construir um estado. Um estado, mãe! Ouvi dizer que estão dando terras, trabalho, esperança. Eu vou na frente e depois volto para buscar vocês. Oxe, homem, mas e se não der certo? Vai dar. Aquela terra tem água para perder de vista e é água doce. É, tem água, mas tem onça, tem bicho, tem doença, tem de tudo naquele lugar. Pode até ser. Mas pro futuro que nós vamos construir pros nossos filhos, já não vai mais ser assim. Ninguém vai mais estar precisando trabalhando debaixo de sol quente, arrancando toco. Você vai ver, tenha fé, mulher! E o que é que tu acha que me manteve viva até o dia de hoje, hein? Quando eu vim no sertão, seu moço do meu bodocó, a mala deram o saco e o cadeado era o nó. Só trazia coragem na cara, viajando no pau de arara. Eu penei, mas aqui cheguei. Eu penei, mas aqui cheguei. Quando eu vim no sertão, seu moço do meu bodocó, a mala deram o saco e o cadeado era o nó. Viajando no pau de arara. Eu penei, mas aqui cheguei. Eu penei, mas aqui cheguei. Trouxe um triângulo no matulão, trouxe um donguê no matulão, trouxe as abumba dentro do matulão, xote, maracatu e baião. Tudo isso eu trouxe no meu matulão. Quando eu vim do sertão, seu moço do bodocó, a malota era o saco e o cadeado era o nó. Só trazia coragem a cara, viajando no pau de arara. Eu penei, mas aqui cheguei. Eu penei, mas aqui cheguei. Eu penei, mas aqui cheguei. Pelas vias do telégrafo construídas por Rondon, chegaram os migrantes brasileiros, desenvolvendo a rodovia que iria abrir caminho para o futuro. E ao final dessa estrada, surgia a estrela da bandeira do mais novo estado.
O ano é 1981. Eu já tô indo na frente que eu acho que perco esse ônibus, hein? Quero ver a hora. O ônibus vai partir e esses meninos não chegam é nunca, meu Deus do céu. Ô, seu motorista, espera um pouquinho aí. Ainda não tá na hora, não. Meu compadre ainda vai chegar. Espere. Oxe, espere ver a hora de partir pra aventura. Ô, finalmente, hein? Ô, tá certo. Tá preparado, compadre? Espera, espera. Olha aqui o outro. Eita, quase que fiz. Opa, quase. Ué, difícil pra você ficar sem meu pão de queijo, menino. Ei! Ai, não fale não, que eu já tô pensando na minha rapadura. Uma delícia. E eu com saudade dos meus nove guri. Escuta, lá de onde você vem, não tem outra diversão, não? Ei, mas falando sério, hein? Que aventura. Ó, oh, vocês estão sabendo que o estado já tá criado, as terras vão ser tudo dadas. O que tava faltando mesmo era a gente. Posso falar a verdade? Estado criado, gente, terra. Agora falta o estado garantir direitos e deveres e organizar a lei para controlar. Se não, vira anarquia ou utopia. Ei! Ué, é da natureza humana a necessidade de controle, né? Não vem aqui, amigo? Novo guri? Se não controlar, vai povoar o mundo todinho. Eita! É, seu menino, tome cuidado, tá carregando boi não, vice. Um dia eu senti um desejo profundo de sair por aí pelo mundo para ver onde o mundo vai dar. Larguei o meu canto lá na beira do rio e fui para um convés de navio, seguindo lá para os rumos do mar. Pisei muito porto de língua estrangeira, amei muita moça solteira, fiz muita cantiga pro lá, varei cordilheira, geleira e deserto. O mundo para mim ficou perto e a terra até parou de rodar. Com o tempo, foi dando uma coisa em meu peito, um aperto difícil até da gente explicar. Saudade, não sei nem de quê. Tristeza, não sei nem por quê. Vontade, até sem querer de chorar. Uma angústia que a gente nem crê. Um tédio que a gente nem vê. Anseio de tudo esquecer e voltar. Juntei os meus trapos num saco de pano. Telefonei pro meu mano dizendo que iria chegar. Agora eu entendi. Porque o mundo dá volta. Quanto mais a gente se solta, mais fica no mesmo lugar. Junto com o Estado, nascia a instituição que desbravou os caminhos do desenvolvimento econômico. Formada por bravos e destemidos pioneiros, vindos de vários cantos do país, sob a batuta do coronel Jorge Teixeira de Oliveira. E naquele tempo, em que os conflitos se resolviam à bala, um verdadeiro faroeste brasileiro, uma terra sem lei, como diziam... Eu quero ver quem é que pega a minha terra! Aqui é mais que pega a minha terra! Pelo amor de Deus, que eu cheguei aqui mesmo, isso aqui é meu! Quero ver! Não é pra cá! Você soube
Tá boa. Aquela ali, ó. Que tão querendo derrubar a mangueira? E por que tão querendo derrubar a mangueira? A mangueira não é herança de família? Cutuca, cutuca, cutuca que cai! Não é, menina? Mas me fala aí, por que é que tão querendo derrubar a coitada da mangueira? E tu não tá sabendo, não? Não! Oxi, cutuca, cutuca, cutuca que cai! Eu tô cutucando! Vai, conta logo! Sabe, seu Ocimar? O marido da dona Irineide? Esse mesmo! Eu vou te falar, nunca gostei desse aí não, viu? Eu tenho pra mim que ele não é muito certo das ideias, não. Mas o que que tem ele? É bem por aí, mas eu fiquei sabendo que não é só manga que tá dando na mangueira, não! Tem coisa nascendo na cabeça de seu Ocimar! Não! Sim! Não! Não! Tadinho do seu Ocimar! O homem tão bonzinho! Oh. Ei, mas me conte aí, o que é que tá dando na mangueira, hein? Olha, não é querer falar não, mas diz a boca pequena que o que tá acontecendo é atrás da mangueira! Eita! Cutuca, cutuca que cai! Ixi. Tá verde essa aí? Tá, é nada. Caiu, foi sozinha, tá? É pode. Ó. Olha, quer dizer então que é atrás da mangueira, é? É mesmo isso aí? Isso vai dar briga, meu irmão. Vai dar uma confusão. Isso aí é caso, é de polícia. Tô e falando. Como é que faz? Não tem uma lei pra essas coisas? Rapaz, lei pros galhos do seu Ocimar tem. Agora, lei, os galhos da mangueira eu nunca ouvi falar. Mas não, peraí, peraí. Tem que resolver isso. Então me diz, quem é que faz as leis? A lei? Quem é que faz? Eu não faço. Não, quem é que faz? Tu faz lei. Claro que é. Aqui, ó, aqui, ó. Ela que faz lei ali, ó. Queremos saber quem é. Opa, opa! Já vê isso? Montesquieu! Montesquieu, seu criado! Direto do túnel do tempo, hein? Ixi, da tua época. Senhoras. Senhores, vamos nos acalmar. A solução está no diálogo equilibrado. Eu tenho uma proposta onde o poder é um só, mas ele se divide para alcançar harmonia e equilíbrio. Assim, deve existir autonomamente os poderes executivo, legislativo e judiciário, onde o poder controla o poder, a fim de evitar abusos e despotismos. O que vocês acham? Ah, eu achei muito bom, né? Maravilhoso. É, dois. Olha aí, ó. As funções são distintas, mas não hierarquicamente superiores uma sobre a outra. Não, para isso. Desta maneira, o executivo administra, o judiciário julga e o legislativo cria as leis, cria as leis! Ah, agora tá é a lei. Agora o legislativo, finalmente. A fim de organizar a sociedade através de seus deputados estaduais, federais, senadores, vereadores e todos fazem a fiscalização uns sobre os outros. Por exemplo, caso o legislativo crie uma lei que de certa forma fira a Constituição, o judiciário pode vetar. Pode. E por sua vez, o judiciário não pode interferir diretamente nas ações do executivo, que por sua vez deve administrar sobre as leis do legislativo. E assim, vai se encontrando o equilíbrio harmônico do sistema de freios e contrapesos, freios e contrapesos. O que vocês acham? Eu adorei. Tu não gostou? Maravilhoso. Muito bom, muito bom. Au revoir. Au revoir. É o quê? É o quê, menino? Eu ravô. Esse é meio doido, né? Mas eu gostei, ele é inteligente. Mas como é o nome dele?
Montes. Não, vocês não estão sabendo. É, como é motosserra? Não, motosserra. É Montesquieu. Montesquieu. Mas é inteligente, sabe? Deixa eu cuidar. E não tem a roupa pra lavar. Bora embora. Nesse contexto de bom ânimo, euforia e coragem, se erigiu a base legislativa, o fundamento legal, a pedra fundamental, a Constituição do Estado de Rondônia, Carta Magna da Regulação do Desenvolvimento Social, Econômico, Jurídico e Político do Novo Estado. O papel da Assembleia na sociedade sempre foi muito importante. Ela procurou ver de uma maneira muito ampla, com debates durante essa formação inicial do arcabouço jurídico, que eu me refiro, e a partir daí, com leis ordinárias, leis complementares, sempre do lado do povo, sempre do lado das pessoas que tinham prerrogativas, direitos, mas também tinham obrigações. E já se vão 40 anos, desde que foi implantada a primeira Assembleia Constituinte, e eu olho para trás e eu vejo que quanta coisa boa foi feita. O poder legislativo é fundamental. Ele é o mais legítimo de todos os poderes. Ei, mana, ai, que saudade, hein? Ei, por que você não vem para cá? A estrada tá boa, tem até asfalto. Buracos? É, ainda tem alguns, mas qual é a cidade que não tem defeitos? É isso, meu filho, esses são os obstáculos que levam a gente pra frente. Volte! Em qual canto do país você vai achar cuia de chimarrão com cuia de tacacá? Pamonha com x caboquinho. Vinho. E ayahuasca! Dá pra nascer riqueza igual! É. Já vem! Ei, mãe. Mãe, me deseja sorte. É que eu vou prestar o concurso, mãe. Tem vários. Tem ensino, tem faculdade, tem trabalho. Quem te vê assim, por todas as esperanças, o barranco onde os cabras enfim cão ancorais, em busca de uma história. Quem te vê assim, por todas as esperanças, o barranco onde os cabras enfim cão ancorais, em busca de uma história. De alamedas e vãos, parque das mangueiras e dos araçais, aprendi na canção, recolhi teus sinais sobre a dança das correntezas. De alamedas e vãos, parque das mangueiras e dos araçais, aprendi na canção, recolhi teus sinais sobre a dança das correntezas. Quem te vê assim, por todas as esperanças, o barranco onde os cabras enfim cão ancorais, em busca de uma história. Thank you.
Assembleia Legislativa do Estado, um lugar construído dia a dia por intrépidos servidores, arrojados deputados e deputadas prontos para atender milhares de pessoas, sanar suas dores, ajudar nas suas conquistas, em prol do bem maior e da escuta verdadeira, ativa e afetiva. Uma ponte entre o passado, o presente e o futuro, onde os arquitetos somos todos nós, o povo. É essa união que faz o Estado de Rondônia avançar com segurança há 40 anos. Sim, muitos se sacrificaram para chegarmos até aqui. E chegamos. E agora, essa é a nossa história. E nós podemos fazer junto um final feliz, cheio de esperança. Quem te vê assim, em busca de uma história. De alamedas se vamos, Parque das Mangueiras e dos Araçais. Aprendi na canção, recolhi teus sinais sobre a dança das correntezas. De alamedas e vamos, Parque das Mangueiras e dos Araçais. Aprendi na canção, recolhi teus sinais sobre a dança das correntezas. Quem te vê assim, porto das esperanças, o barranco onde os cabrais enfim cão ancorais em busca de uma história.